Eu acho que é especial, acho não só pra mim, mas pro Dedé, acho pra todos da academia, né? A gente sempre fez várias lutas com nossos companheiros no mesmo card, mas dessa vez é um pouco diferente. Pela primeira vez vai ter dois nossos e dois campeões lutando na mesma noite. Vamos sair doendo. Cadê o pano? Eu acho que eu sempre tinha isso dentro de mim, né, que queria ser algo importante na vida, né? Então tinha sonhos desde criança, que aquilo que jogava para dentro de mim e tentava buscá-lo, né? Vem cá no tatame pra ver como é que é. Família unida, nós somos irmãos. Eu falo.